Olá, hoje falaremos de um tema muito importante, a saúde dos bezerros. A produção de bezerros é um fator chave na lucratividade da pecuária e não pode ser colocado em risco pela mortalidade e doenças neonatais. Para se ter uma ideia, 70% das mortes de bezerros acontecem no primeiro mês de vida. Pensando nisso, a JA desenvolveu o ProBezerro, produto injetável em dose única à base de penicilina benzatina associada a um antiparasitário. Em decorrência da elongação antimicrobiana da penicilina benzatina, ProBezerro controla e combate as doenças infecciosas do umbigo e suas consequências durante todo o primeiro mês de vida do bezerro. Não deixe as infecções de umbigo e as miíases interferirem na sua lucratividade. Melhore sua taxa de desmame e a qualidade da sua bezerrada. Invista em ProBezerro, proteção máxima para o recém-nascido. Para mais informações, acesse nosso site.